Alô, som? Consegue me ouvir? Carlos, show 201. Entendo. Bom, eu acho que é assim que chama, mas eu vou chamar de Carlos, beleza? Carlos, opa, beleza? E aí, tudo bem? Obrigado por seguir o canal, beleza? Vou ligar a luz aqui. É isso. Estamos aqui dando início a mais uma live, beleza? De Warzone. Faz um tempo que eu não jogo, mas estou voltando. Joguei Cold War ontem. Acho que foi sexta-feira que eu joguei Cold War. Não lembro muito bem. Mas eu joguei antes. Ontem, feriadão. Sem comentários. E pessoal. Para você que está assistindo pelo YouTube, as lives ao vivo somente aqui na Twitch, beleza? Para você que está assistindo pelo YouTube, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar like na live para poder no vídeo aqui para poder fortalecer, beleza? Então, galera, para quem não sabe, eu tô fazendo desde o dia 3 desse mês agora. Do mês 9, eu estou fazendo live somente na Twitch, beleza? Mas postando o conteúdo no YouTube, beleza? Galera, partiu! E só lembrando, galera, pra você que tem o jogo Warzone e queira jogar comigo, ó, meu gamertag está aqui, beleza? Só adicionar eu aqui, aí partimos jogar, tá ok? Então, por enquanto, eu vou jogar no modo solo. Você tem? Quer jogar? Você tem, Carlos? Se você quiser jogar comigo, tá. Mas meu mic tá bugado. Ah, tá tudo bem. O importante é jogar. Se você quiser, se você falar que vai jogar agora, eu saio da sala aqui e espero você entrar no jogo. Ah, tudo bem, tudo bem. Show. Então vou jogar aqui então. Talvez de tarde, não sei. Ah, tudo bem. Não dá pra jogar, tudo bem. Mas amanhã você vai jogar de manhã? Então, olha como é que eu tô fazendo minhas lives aqui. Tô tentando fazer várias lives por dia, beleza? E vou começar a partir das 8 horas da noite. Da manhã, quer dizer. Tá ok? A partir das 8 horas da manhã eu já dou início às transmissões. Hoje eu demorei um pouquinho mais porque eu tava configurando o OBS. Mas lives. Eu vou jogar vários jogos por dia, viu, pessoal? Não é somente um, não. Hoje eu decidi jogar Warzone de manhã. Quero jogar de tudo um pouco. Nossa, que snipada. Eu tô tentando upar a LC10, mas não tenho o multiplayer da Yupo no saque. Vai em 2 dias para upar nível 20. Ah, entendi. Eu só não sei o nome das armas certinho, viu, pessoal? LC. Que arma que é? LC10?
Por abreviação, assim, eu sou meio noob pra poder saber as coisas. Eu tenho a versão multiplayer. Inclusive, talvez eu vá jogar de tarde. O gás tá se aproximando. É pra poder upar algumas armas. Vamos ver aqui na lupa. Contrato de oportunista marcado. Soldado inimigo a caminho. Entendi. É que eu não sou um expert no code, sabe? Só eu gosto de jogar, mas o nome das armas assim eu não manjo. Suprimentos prontos para coleta. Opa! Tem alguém aqui. Subiu. Tinha mais um. Ele matou mais. Matou um personagem. Você joga mais. Que jogo? Eu gosto bastante de Forza, cara. E jogos de corrida. E jogo de tiro também. Mas eu sou mais familiarizado no BF. Ou BF4, joguei muito. Eu tenho mais de 1000 horas no BF. Eu vim do BF3. Mas joguei muito COD Modern Warfare ou 4, ou Modern Warfare 3. Eu sou um cara gamer que joga de tudo um pouco. Ai! Contrato atualizado. Novo objetivo. Nossa, duas sniper. Tem gente aqui. Nossa, velho! Ah, quando eu pensei que ele ia trocar o pente. E não trocou o pente. Ah, desculpa por estourar o som aí, pessoal. É que eu tenho que configurar o meu microfone aqui. Tá com um plugin errado. Eu esqueci de mudar. É, eu tô mais viciado no Fortnite. Então, velho, o Fortnite é um jogo excelente. Mas eu não consigo jogar porque eu não manjo fazer construção. Eu tenho, sei lá, receio de jogar o jogo e nubar demais e tipo assim, passar vergonha. Fortnite eu não consigo jogar não. Hora de colocar fogo na casa. Você é o próximo amigo. Se prepara. É muita habilidade, velho, que a pessoa tem que ter, velho. Eu sou noob nessas partes. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Gosto mais de jogo simples, tipo, ir na batalha já e sem construir. Imagina eu que jogo no controle. Velho, mas vou falar uma coisa pra você. Os jogos de Fortnite que eu vi os streamers jogar e os youtubers também jogar, e vice-versa, sabe? Mas, velho, no controle, mesmo no controle, os caras são bons aí. Eu não tenho aquela, sabe, aquela coisa, todo reflexo todo pra poder criar as coisas. Se contar que tem que ficar criando, pegando aqueles machados, né? Aqueles negócios, arma branca lá que eles usam pra poder pegar madeira, pegar ferro, algo do tipo. Eu não consigo. Sei lá, eu acho um jogo, tipo assim. Exige demais da pessoa. Ah, picareta, é verdade. Obrigado por corrigir. Ixi, meu celular crashou aqui, velho. Olha!
Lembrando, galera, que dependendo de como for, futuramente vai ter live do One Football aqui no canal, beleza? E tu, Brasil, futebol. A gente vai mobilizar daqui a pouco. e tua The Crew 2 é muito bom? Ah, o The Crew. Agora entendi, o The Crew. Velho, eu joguei só uma demonstração The Crew 2, mas, tipo assim. Inimigo chegando na AO. É um jogo legal. Mas, tipo assim, eu não consigo. Sempre quando tem promoção boa, eu não consigo comprar porque. Olha como é que é, parece que é força do destino. Quando eu tenho dinheiro para comprar o The Crew 2, quando chega em Quando o esquema promoção, acabou, eu não hora consigo de começar. porque. Quer dizer, quando eu tenho oportunidade para comprar, eu não tenho dinheiro. Quando. Eu tenho dinheiro para poder comprar, por exemplo, uns R$ 50, R$ 30 que vai sobrando. O jogo tá caro. Ou seja. Tá difícil. Está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Ué, mas eu não anotei aquela. O jogo deu uma Responsável. bugada nervosa, cara. Ué? Assegurei um contrato de procurado. Eu tô assim com sexta-feira. Eu tô assim com sexta-feira 3. Eita. É um jogo legal até. Sexta-feira 3 é um jogo assustador, né? Eu jogo assustador assim, eu tô meio por fora. Dá medo jogar. Eu, depois dessa live aqui, eu vou preparar uma livezinha de Dirt 5. Não sei se você gosta. Depois eu vou jogar um Forza Horizon 3. E. Bom, agora já é 9 horas, né? Então, de tarde eu vou jogar talvez um Dirt 5 ou algum jogo de corrida. Fórmula 1, por exemplo. Ainda não sei muito bem o que eu vou jogar. Ali, o personagem ali. Nossa, velho! Ai, caramba, velho! O cara tava esperando. Você tem a Não sua liberdade. digo que jogo de Vamos terror lá. da. Então, velho, Conte eu comigo. simplesmente. Jogo de terror assim é bem difícil de eu jogar, sabe? Eu sei que é virtual, Escuta, mas. soldado. Ganhe aqui e você volta para a linha de frente. Mas se você perder, você já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa. Ai! Nossa! Vamos te levar pra casa. Eles vieram com tudo, mas. Pessoal, não liga nubada não, porque eu peguei o jogo para jogar logo de manhã, tô com reflexo bem baixo. Eu tenho como que é? Imperidade, imagina. Desculpa, não entendi. Imperidade. Boiei. É que você não pode ficar parado sem. Ah, você fala no jogo? Ah, sim, o jogo de terror, se você ficar parado, com certeza. Ou a assombração que tiver no jogo, ou o assassino, sei lá, ou o cara que você tem que correr dele, com certeza ele vai pegar. Desculpa, eu sou meio lento pra esse tipo de coisa. É que eu não jogo jogo de terror. O último jogo de terror que eu joguei foi Fear 3.
E o jogo nem era meu, era emprestado. Aplicativo. O que o jogo fez? Eu fui tentar jogar Resident Evil 7 e não passei no tutorial. Eita! Velho, eu fiquei sabendo mesmo que o Resident Evil 7 dá um medo desgrenhento. Meu primo tava jogando Xbox lá na casa dele, né? E eu vi, tipo assim, algumas cenas do jogo, velho. Nossa, velho, o cara dava tanto pulo na cadeira que você não tem noção. Eu tava com dinheiro pra comprar o jogo no Xbox e. Velho, a mão não queria entrar no bolso, entendeu? Sabe, eu me caguei, sabe? Não consegui comprar o jogo. E fui na loja, sabe? E acabei comprando outro jogo. É. Mano, eu nada. Caí. Três negros, do nada caiu três negros na tua frente. Nossa, velho. É complicado. Sabe quando você congela pra poder comprar? Quando você tá com o dinheiro ali. Você foi na loja pra poder comprar o jogo e você não consegue colocar o. Sabe, na hora assim você. É igual quando você vai. Conversar com a menina que você gosta e você congela, sabe? Não consegue falar nem A, nem B, nem nada, sabe? Daí a menina vai embora e você fica lá com aquela coisa, porra, velho, que eu fiz? Mano, usa a Mac 10, é muito boa. Beleza! Eu vou pegar a Mac. Qual que é essa Mac 10? Depois eu vou dar uma olhada. Você acredita que eu acabei comprando o Forzinha? Forzinha não. Caramba. O jogo de futebol lá, o PES 2000 e 21. Eu acabei não comprando jogo nenhum na loja. Eu fui em casa e comprei o PS21. Mas como eu sou muito noob no futebol, então eu tenho medo. Não medo, mas eu tipo assim, tenho receio de gravar e dar merda. Vá para a próxima área e assegure o perímetro. Elimine todos os alvos da área. Era amigo de uma mina que eu gostava. E tá ligado? Você chega do lado dela e não tem assunto porque eu congelava toda hora. Então, velho, o duro que essas minas não. Às vezes a mina não percebe que você gosta dela. E acaba virando friend zone. Aí essa parte que você que dá, parece que vai dar um infarto na hora que vai conversar com a menina. E a menina te provoca porque ela pensa que você só quer amizade. Ah, mano, eu tô perdendo tudo hoje, velho. Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha a sua liberdade. A luta tá pronta. Você sempre pode sacanear os desgraçados enquanto espera. Dá uma chegada neles. Ou acerta a testa deles com uma pedra bem jogada. Ou senão, às vezes, a menina te dá sinal pra poder ver, pra ver se você tá afim dela, né? E às vezes a pessoa é muito lerda. Sei como é que é, porque aconteceu comigo. É uma pessoa muito lerda e não acaba pegando os sinais, beleza? Aí que começa a entrar o modo friend zone. Aí começa a doer, velho. É complicado. Daí se você. O bagulho é louco. Bom, vamos parar de falar de mulher, porque. Eu não tenho um histórico muito bom, não, porque eu.
Eu... Infelizmente, as minas que eu... Não tem tanta sorte com mulher, não. A última mina que eu tentei ver se eu conseguiria alguma coisa me chamou de nerd. Vante inimigo acima. Objetivo primário realizado. Inteligência assegurada. Eu pensei no início que era só um elogio, né? Mas. É. Tem mina que não gosta desse tipo de pessoa. Ai, caralho. Tem gente ali. É, e depois ela falou que tinha um namorado justo no dia que eu comprei um anel. Eita porra! Aí que dói mais ainda, velho. Parece que, sei lá, eu... É um sentimento de alguém arrancando o coração de dentro pra fora com as mãos. De fora pra dentro, ou que seja. O pior sentimento, cara, é o amor não correspondido. O pior sentimento. Tava que nem aquela música. Aquela música. Ah! E travei, véi! Uia. Só que, sabe. Às vezes tem uma mina que gosta de você e você não percebe. E só vai perceber depois de alguns anos, velho. E você acaba começando a gostar da mina, sabe, também. Mas, tipo assim, e quando você começa a acordar que a mina gosta de você... Opa, tem gente aqui. Quando você começa a acordar que a mina gosta de você, já... Ela já tá bem longe. Isso é o que é mais broxante. Aí você não... Mesmo você tendo ela no Face, ela não fala um A pra você. É isso que me dói. Na verdade, um pouco é karma, né, velho? Como diz, né, um amigo meu. Falou assim, quando ela quis, você não deu valor, né? Não é que deu valor, que não sabia. Tipo, a pessoa falava e você não acreditava, porque a mulher é bonita, velho. E tipo assim, e tem pessoas que não acreditam no que tá vendo, entendeu? É, essa música pulando na piscina, coisa disfarçada, é complicado. Véi. Eu sempre fui um cara que, tipo assim, às vezes não acredita que a coisa boa tá acontecendo com vocês, e quando acredita, a coisa tá acabando. Ou, sei lá, não sei dizer. O foda do cara que é quietinho, tipo, meio quieto, assim, meio que... A timidez, velho. A timidez regaça com a pessoa, velho. A timidez. Se a pessoa for uma pessoa tímida ao extremo, cara, dá a impressão que o coração vai pular da boca quando você tá conversando, quando você vai conversar com uma menina bonita, ou que gosta da menina, sabe? Acaba saindo coisas que você não controla. É complicado. Eu também e a minha gostava de mim e depois de 2 anos eu percebi. Cara, mesmo meus amigos falando que a menina gostava de mim, algo do tipo, eu pensava que era zoeira, entendeu? Porque a menina era bonita, velho, e eu me sentia um cara feio.
Ainda, tipo, não feio, tipo assim, não sentia o nível, sabe? Da pessoa, sabe, não. Ixi, velho, foi quicado. Eu não me senti do nível da mulher, da garota. Daí o que eu fiz? Eu simplesmente ignorei. Não tive coragem de falar com ela. Aí deu no que deu. A menina se mudou pra outra cidade. E eu não tenho chance. Eu já peguei o telefone dela, mas, tipo assim, mostra no, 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 na rede social que ela recebeu a mensagem. Mas não mostra que ela leu, entendeu? É tenso. Ah, vem a arma, verdade. Desculpa. Vamos lá. Eu vou pegar dessa aqui, ó. Como é que é o nome como é que é o nome da arma? SL? Como é que é? Tem como repetir o nome pra mim poder ver aqui? Eu não sei se eu vou ter liberado, velho. Se eu não tiver liberado, eu vou lá pra o modo multiplayer mais tarde pra poder liberar ela. CL. Ela é o que? Ah, entendi. Mac 10. Beleza, eu vou pegá-la aqui. O Mac 10, não sei se é assim que se fala. Mas vou. Aqui. Caraca, velho. No modo multiplayer, essa arma aqui reina, velho. No Cold War. E secundária, eu vou deixar essa aqui mesmo, né? A farma é uma arma boa. Pode deixar de secundária? Vou pegar ela. Bom, como eu nunca joguei com essa arma aqui, então ainda não vou ter nada para poder aprimorá-la. Eu deixo a AK-98. Então tá, vamos ver isso então. Eu consegui uma mira pelo menos. A munição. Quer dizer, munição não tem como pôr mais nela, né? Eu não tenho nada liberado praticamente para ela. Então vamos pegar uma AK-98 então. AK-98 tá aqui na escopeta? Não. ML? Será? Não. Tá. Acho que. Ah, a AK-98 é essa aqui, ó. A AK-98. Oh! Peguei errado. A AK-98, acho que eu. Joguei um pouco com ela. Acabou, eu vou usar. Não pode usar mira. Na Mac. Ah, tá, eu vou tirar então. A lente. Nossa, eu não tenho lente tão boa pra ela. Mas eu vou usar uma. Coronha. Mãos leves. E eu acho que eu vou tirar a boca. Isso. Não. Ah, já li. Beleza, então. Qual o nome que eu vou pôr pra esse kit aqui? Vou ter passar uma classe boa na Mac 10. Tudo bem. Pode passar. É da Car também. Vou fazer o seguinte, eu vou colocar a Mac 10 aqui. E vou colocar a cara aqui, beleza? Eu vou desequipar isso aqui. Só pra poder. Não ficar secundária na secundária e a.
Cadê a minha aqui? A minha aqui, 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 né? Aqui 10. Aqui. Então, eu vou... É... Só... Opar, beleza. Só vou colocar uma lente aqui, da hora aqui, pra poder... Pegar... Beleza. É... Então tá. Supressor... Supressor monolítico na carga. Eu acho que eu não tenho ainda essa, esse, como liberar. Tem que jogar, acho que, pra poder usar ela, o supressor monolítico. Acho que é no bucal que, fala, que vê, né? Só tenho esses itens aqui. Eu ainda não tenho nada. É, mira de franco atirador. É o último cabo. É, eu ainda não tenho. Vamos aprimorar então, né? Vamos lá. Jogar. Acho que eu vou jogar um pouco de... Cadê o modo saque? Pra poder aprimorar ela, né? Eu ainda não tenho essas opções que você falou, mas eu vou... Se eu consigo aprimorar ela. Como a Mac 10 é uma arma de do Cold War, então talvez eu jogue mais tarde o Cold War para poder liberar mais coisa para ela. Na live passada de Cold War eu joguei mais com a aquela AK-74. Liberei bastante coisa pra ela. E também joguei como secundária aquela Magnum, né? Não sei. Lembrando, galera, que as lives aparentemente vai ser de segunda a sexta, beleza? Eu tô pretendendo também jogar no final de semana. Mas eu não sei se eu vou aguentar no final de semana. Mas vamos ver como é que vai ser. Mas eu vou, a partir das 8 da noite, já vou começar a preparar as lives. 8 da noite não, 8 da manhã. Lembrando que as lives vão durar, por enquanto, entre 1h30 e 1h40, por aí, beleza? Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Hostil chegando na área! Opa! Acertei um tiro! Eu tenho que aprender a jogar com ela.
chegando na AO. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Saque! O objetivo é simples, assegurar mais dinheiro que o inimigo. Marque um ponto para sua equipe, lidere eles. Contrato de recall assegurado. Ixi, acho que... muito longe, hein? Ah, o pessoal, para você que gosta de assistir vídeo pelo YouTube também, essa live que eu tô fazendo aqui vai ser postada no YouTube, beleza? Em formato de vídeo ou em modo de estreia, tanto faz. Ixi, pulou alguém comigo. Eu vou fazer um teste dessa live aqui, vou postar em modo de estreia. Daí se vocês quiserem fortalecer lá no YouTube, lá o canal do YouTube mesmo, canal da Twitch, beleza? Beleza. Caralho, velho! Essa. Ela é boa mesmo, velho. Ela é boa e fácil de usar, velho. Chegando na área. Olho no céu. Oh, tem gente aqui. Eu ouvi vidro quebrando. Opa, alguém atirou aqui. Vante inimigo acima. Ih, mandaram um vante aqui. Extração à espera. Marcar ZA para extração. Subindo. Hostil chegando na área. Véi.
O cara saiu do jogo, velho. Ô, Carlos, obrigado, velho, por ter falado dessa arma aqui. Eu não sabia dessa arma aqui, não, velho. Valeu mesmo. Paraquedas. Alguém atirou em mim. Tá de longe. Ai, caralho, vou morrer. Ah, velho, onde eu caí, velho? Longe pra cacete. Vou morrer. Nossa, deu muito ruim. Ai, caramba, vou morrer. É, agora a nubada apertou, velho. Ah. O complicado, quando você tá no saque e você joga sozinho... É você contra o esquadrão, entendeu? Isso que eu achei muito paia, velho. Não tem um servidor pra solo. Ué, não tá pegando? O duro que agora denunciei minha partida. Minha... Vão vir aqui. Muito bem, não? Parece que o personagem, o inimigo ali, me chamou pra dar um rolê? Como é que eu eliminei o personagem ali? Ali.
Deu ruim, deu ruim. Deu muito ruim. Ah, véi, não sei o que. Ah, meu Deus do céu. Perdi dinheiro. Mie. Helicóptero saindo com depósito a bordo. Carga depositada. Extração RPB. Tem alguém aqui. Pegou ele. O ruim é que as armas de sniper, por exemplo, no chão é meio zoado, né? Eu acho que eu vou ter que correr para os prédios mesmo, para poder ficar mais fácil, né? O sniper é muito... O sniper acho que é muito vulnerável no chão. Ou não, né? Deve estar com uma bosta. Localizar e assegurar dinheiro. Nossa, perdi muita grana, véi. Vante inimigo acima. Meteu vante pra cá, opa, tem gente tirando pra cá. Vou subir aqui em cima. Provavelmente que eu vou levar uma balinha daqui a pouco, mas... Eu sabia. Mas da onde foi essa bala? Tem gente aqui embaixo. Ouço passos. Droga, eu caí. Estão atirando em mim! E não sai daí. Ah! Atirei antes, véi! Devia ter esperado um pouco, trocado o pente e... Ah, que droga, véi! É isso aí, porra. Tô pronto pra ir. Vante inimigo acima! Ah, é mato. Pensei que tinha vegetação, quer dizer. Ah, preciso de uma mira melhor, velho. De uma mira melhor e de um olho novo, porque... De um olho novo, porque... Oh, cara cego do caralho que eu tô, velho. E o cego, man? Cego não, vesgo, né? Porque cego pelo menos enxerga.
Cara, essa Mac 10 aqui é... é brutal, mano. Opa, alguém caiu aqui. Ou foi caminhão? Inimigo chegando na AO. E não sai daí. É, sozinho ganhei em nono, velho. Mas eu vou falar bem real. O meu objetivo não era ganhar dinheiro no jogo. É upar minhas armas. É, eu vou upar a Mac 10 hoje, hein? Nossa, velho, agora que eu tô vendo. Minha garrafinha d'água suou tudo na minha mesa aqui, velho. Galera, só lembrando que talvez, agora que eu tô lembrando agora, talvez, talvez hoje à tarde, se acaso o marceneiro vir aqui em casa pra colocar minha estante aqui, minha estante na minha prateleira, talvez vai demorar de tarde, pode acontecer de um pouco de atraso na live, beleza? Talvez a live de tarde não vai ocorrer, somente à noite. Porque meu quarto tá... não sei se você sabe, mas meu quarto, por enquanto, está em reforma. E alguns e tem um móvel aqui pra poder instalar, beleza? Soldado inimigo a caminho. Ué, que legal, o personagem cargou a bota no chão. Deu ruim. Ai, pessoal, não sei se vocês sabem, mas pra mim, pelo menos, eu recebi um e-mail. Não sei se pra vocês vai estar, mas Eu... pronto, chega de brincadeira. Parece que o Far Cry 3, não sei se pra vocês não tá... parece que o Far Cry 3 tá de graça. É, por tempo... peraí, deixa eu só olhar aqui de novo. Ah, tem as ofertas da Uplay. E parece que, por enquanto, não sei, eu acho que até dia 10 de setembro de 2021 vai ter o Far Cry 3, tá de graça, beleza? Pra você que gosta de Far Cry, o 3 vai estar de graça até dia 10 de setembro. Não perca tempo, corre lá e pega o seu jogo, beleza? Pelo aplicativo da Uplay.
Bom. Já que... O duro que essa sniper com cocô, velho. Ih, buguei. Pensei que tinha bugado. Buguei. Peguei duas armas iguais. Vai, caralho. Acho que... Ah, lá em cima. Essa pistolinha aqui é boa, hein, velho. Vamos? Correr, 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 correr. É o melhor para poder ficar vivo no jogo. E fazer a missão. Acima. Soltaram um Vant aqui. Como é que eu vou ali, velho? Eita! Seguir? Seguir aonde? Já chegando. 5, 4, 3, 2. Tinha que esperar a contagem regressiva até o fim? Não explica nada. Ah, tá. Eita porra, que arma doida é essa? Parece de Season Pass? Vou usar, foda-se. Opa, tem alguém quebrando tal por aí. Opa, é inimigo aqui? Ah, não, pensei que era. Opa, tem sensor de... Olha que da hora, velho. Contrato de recon identificado. Vamos pra lá, né? Porque a safe tá perto demais. Quer dizer, tá longe de... Tá... É, vocês entenderam. A safe tá... Tem um drone meio doido aqui. Opa!
Ali. Morreu. Só que ele morreu porque alguém atirou. Caramba, era Bolt, velho. Tava parado do nada ali, velho. Opa. Bom, seguindo a bandeira ali, né? Lembrando, galera, se eu não jogar o Warzone, o modo multiplayer à noite, à tarde, quer dizer, eu jogaria à noite, beleza? De tarde eu tô pensando em jogar um Forzinha. Mas depende muito do que dia que vai ser entregue o móvel aqui do meu quarto. Mas é assim que terminar de instalar todas as coisas aqui, já vai ter live normal. Opa, alguém caiu ali. Caixa de armamento indo até você. Ui, a caixa aqui, velho. Já se aproximando, realocando a zona segura. E lembrando que hoje eu vou fazer um teste no meu canal no YouTube. Vou postar esse vídeo, essa live aqui no modo estreia, beleza? Vou ver como é que é. Ah, desmarcou o negócio que tava marcado ali. Eita poucos! Mano do céu, véi! Deu um pulo, véi! Ah, véi, olha onde o personagem tava também, né, véi? Caralho, véi! Que susto, velho! Eu tava com o maior concentradão falando aqui com vocês e, de repente, do nada... Bem-vindo ao Gulag. Se sobreviver, você ganha a sua liberdade. Se prepare, você é o próximo. Escuta, soldado. Ganha aqui e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, você já era. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Você não tá de uma cara nada boa. Você tá voltando pra base. Aprenda com a perda. Pra cá, foi... Rapaz, que calor. Logo de manhã tá um calor dos infernos. Mais um modo, mais um solinho. Vou jogar meio que uma saideira já. Vou jogar mais ou menos até umas 10h30. Por aí. Um pouquinho. Umas 10h15. Lembrando, galera, que assim que o canal for conseguir o sistema de afiliado da Twitch, farei lives acima de uma hora, beleza? Uma hora e meia. Aí vou fazer live bastante, beleza? Se fosse pela minha vontade, faria live o dia inteiro. Pelo menos umas 5 ou 6 horas por dia, pela minha vontade. Lembrando, no calor desse, ó, hidratar, beleza, pessoal?
E pra sair pra rua? Protetor solar. Principalmente pra você que tá na praia ou tiver trabalhando em lugar que seja sol bruto. Muito importante. Hostil chegando na área. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Vou usar um boné, né? Que o boné ajuda bastante. Um chapéu. Morri. Parece que tem arma que é melhor sem mira do que com mira. Principalmente as mais pequenas. Hostil chegando na área. Olho no céu. Nossa, na jaca, velho. Na jaca, mano. Outro na jaca, quer ver? Nossa, no coquito. Que delícia, velho. Que delícia. Que delícia. Pronto. Chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Vamos ver aqui onde vamos cair. Pegar a bandeira, né? Mirror Royal. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Ué, cadê o sinal que eu vi? Olha, o jogo não pegou a bandeira. Não selecionou. Vamos aqui mesmo, então. Identifiquei o contrato de busca para os soldados. Nossa, eu tô com 129 de ping. Espero que isso não me atrapalhe. Elimine todos os alvos da AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Caramba, tá sujo aqui. Olha onde. Vai pra área marcada. Lembrando, galera, pra você que tá assistindo a live pelo YouTube, assistindo o vídeo aqui, essa live vai ser em vídeo, postado em vídeo ou modo estreia pro YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza, galera? São várias lives por dia que eu estou tentando trazer pro canal, beleza? Então faz uma força aí, beleza? Vamos rumo aos mil inscritos, beleza? No YouTube. E aqui na Twitch, rumo ao sistema de filiado, por enquanto. Partimos, hein? Opa, tem... Nossa, tem muita gente aqui. Era pra ter 3, será que o outro vazou? Pelo menos no minimapa tava marcando 3. 3 é bolinhas de calor. Olha o cara ali, ó. Colete azul. Tá ali na outra casa.
Peguei. O tempo acabou. O objetivo falhou. Ah. Tá meio longe pra cá, pra Dedéu, velho. Como que eu vou pegar um negócio desse? Acho que não tem dinheiro nem pra comprar um Vant, que porcaria. Contrato de recon identificado. Vamos pra lá então. Nossa, falando de recon, hein? Ghost Recon. Recon. Quer dizer, Ghost Recon Wildlands. Me lembrou. Pena que eu já zerei o jogo e já. E já consegui as. Os esqueletos do jogo. Esqueleto cibernético, sabe? Só quem jogou o jogo sabe o que tá falando. Mas eu só não joguei ainda no modo tier ainda. Modo tier ainda não cheguei no modo tier 1. É muito difícil. Quem sabe em breve trazerei no... Ih! Vou morrer, tô muito aberto. Munição! Ferrou! Não foi nada. No! Nossa, acho que deve ter estourado o som da live aqui, velho. Tô sem, velho. Tô peito aberto, nervoso aqui, velho. Personagem, eu pensei que era um personagem, mas também agora eu atirei. Já, nossa, deu ruim. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima, com certeza o cara deve saber já onde eu tô, velho. Falei. Porcaria. Ele tava com o rei, velho. Aí ele soltou o Vante, daí deu ruim. Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar a reorganização. Vamos lá. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Hora de ganhar a sua liberdade, senhor. Nossa, Vesgo! Mas então é isso, galera. Espero que você tenha gostado da live, assim como eu gostei também, beleza? Não se esqueça, pra você que tá assistindo pelo YouTube, essa live aqui que tá modo estreia ou modo de vídeo mesmo no canal, no YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar o like no vídeo aí, beleza? Ou no vídeo, né, no modo estreia aí, beleza, galera? Pra você que tá assistindo aqui pela Twitch, muito obrigado pela participação, beleza? E galera, tamo junto. Até a próxima live, que vai ser hoje ainda, beleza? Se tudo der certo, beleza? São várias lives durante o dia. Tá ok? Na base de uma hora e meia por aí, beleza? Então essa live aqui, assim que acabar essa live aqui, já vou baixar. Já vou postar lá no YouTube. Beleza? Então, pessoal, tô ficando por aqui. Até mais e falou! Fui!